Atenção! Foi dada a partida para o sétimo par do programa. Aí tomando a ponta, Castela bate. Vai livrando um corpo inteiro, um de luz de vantagem. Lá por fora, Zagum passou para segundo, Comedy Sway corre em terceiro. Na quarta colocação vai aparecendo o Hit Varanda. Assim, os jogadores passam da primeira para a segunda metade da grande curva, brigando pelo primeiro posto. Avança Zagum sobre Castela Bate. E os dois brigam cabeça com cabeça. Comedy Sway corre em terceiro. Hit Varanda corre na quarta colocação. Em quinto vai aparecendo o Olímpico Pantanal junto à Seca Interna. Assim, vão se aproximando da reta final, brigando pelo primeiro posto. Castela Bate e Zagum cabeça com cabeça ao contornarem a curva de chegada. Contornam a curva de chegada e entram pela reta final. A briga segue. Por fora Zagum, por dentro Castela Bate, brigando cabeça a cabeça. Como diz o Ei, corre em terceiro, em quarto, cá por fora vai aparecendo Olímpico e Pantanal. Vão cruzando a seta dos 400 metros finais. Avança mais desgarrado Olímpico e Pantanal. Vai lutar pela terceira, pela segunda e vai lutar pela primeira colocação. Três brigando justamente com Como diz o Ei. Como diz o Ei, livrou vantagem, cabeça e pescoço de vantagem. Olímpico e Pantanal passou para a segunda, investe por fora. Vem agora tentar a primeira colocação, estão brigando cabeça a cabeça. Olímpico e Pantanal livrou ligeira vantagem. Agora meio o corpo, um corpo inteiro, cruza a faixa final. Primeiro Olímpico e Pantanal, segundo posto, Comedy Sway. Depois Olímpico e Porte e os demais. Vamos aguardar o placar.